No domingo, no campo da Gávea, é dia de jogo, o goleiro foi ver. Quebra-osso, clube de legatas, contra a frente rubra do Cine ABC. O juiz foi escolhido na hora, e o mando de campo quebra que ganhou. O gramado tinha uma baixada, sabia uma mole, só lançar que é gol. Dado a pita inicial, o povo se achegou e o goleiro gritou: tô aqui, sou o Braulio, zagueiro do América, amigo de Edu e Didi. Quando a turma entendeu, o negócio engrossou e o campinho se modificou. Ficou como um maraca lotado e o time da casa esse esperou. No afã de atacar a defesa do meu, e do nada um contra surgiu. Lançamento com profundidade, o goleiro sozinho, a bola nem viu. 1-0 e agora a torcida, o time da casa já fora de si. Dava aquele sentido danado, se perder o jogo, não sai daqui. Começou o segundão e a baixada virou contra o quebra que desesperou. Contra-ataque, outra vez, porra abaixo, defesa e atacante, outro gol. O goleiro fugiu, uma lata voou no juiz, apitou o final. E o Braulio foi dado acusado de ser culpado, acabou no hospital. Sai daqui. Começou o segundo e a baixada veio contra o quebra que desesperou. Contra-ataque, outra vez, morro abaixo, defesa atacante, outro gol. O goleiro fugiu, uma lata voou e o juiz apitou o final. E o Braulio, coitado, acusado de ser o culpado, acabou no hospital. E o juiz foi pro mato, que cara de pau. E o goleiro cubano foi preso ilegal. Foi porrada e risada, pagado do mal. E no domingo ainda tem. Ainda tem a final. Bom, olá, meu nome é Alegre Corrêa. Eu sou músico, autodidata. Comecei a carreira aos 13 anos na escola de baile. E depois toquei muito tempo em baile, toquei em bares. Sou compositor, natural do Rio Grande do Sul, do interior do Rio Grande do Sul. E andei muito pelo mundo com o caminho de músico, de arranjador e compositor.
É uma honra para mim participar desse projeto, desse grupo maravilhoso, que é o Chapéu, a Casa Inteligência. E essas músicas se encaixaram perfeitamente dentro do perfil desse trabalho, que trata de uma brincadeira. A primeira música, Gávea, foi composta para uma suíte chamada Saudades do Brasil, de um professor francês, chamado Darius Milhaud, que morou no Brasil em 17, 19. Aí ele compôs várias músicas com bairros e títulos do Rio de Janeiro. Aí eu recebi a proposta do maestro Ross Tripp de fazer um processo inverso, de compor músicas inspirado nas músicas do da suíte de Milhaud. E aí, essa música Gávea, né, era um machiste, meio choro machiste, inspirado na Gávea do Milhaud. Um amigo meu, um grande flautista, Márcio Domino, comentei que eu precisava de alguém que escrevesse um texto para essa música e tal. Ele falou, deixa eu tentar. Aí eu achei, mas não sabia que você escrevia o texto. Ele inventou uma história de futebol. Não fez pesquisa, ele falou, não sei. Eu nem sei, eu não sou do Rio de Janeiro, não sei o que é Gávea e tal, mas ó, acho que isso assim, um bairro que joga, que rola um futebol. Então daí ele escreveu essa história fantástica sobre uma história de futebol. E como essa história ficou tão engraçada, os amigos começaram a cobrar a final, porque no final ele falou, deu tanta confusão no jogo que ainda no outro domingo ainda tem a final. Aí os amigos começaram a cobrar, e aí a final. Então eu mandei, ele compôs a final, daí mandei o tema para ele, que ele novamente colocou mais uma história enlouquecida em cima da final. Thank you.
tema instrumental nasceu de um estudo com o Gabriel, né? A gente se encontra, né? A gente, como a gente é autodidata, os músicos são autodidatas, muitos músicos se encontram para estudar, para pesquisar coisas e compor, e estudar harmonias e solos, e improvisações, e escalas, e arpejos. E eu e o Gabriel, a gente se encontrou para estudar, e aí surgiu o desafio de, olha, vamos compor um show então para estudar. E aí a gente começou, né, a primeira parte, né, e levou a harmonia da segunda parte embora. E aí surgiu a história, né, de compor com o seu amigo, né? Que está agora no palácio. E, aliás, um grande trombonista, né, gostei muito dele. E eu acho assim, o choro é a música genuína brasileira, né? O choro é a música dos músicos brasileiros, né? Complexa, não é uma música fácil de tocar. Então essa complexidade e ao mesmo tempo essa transição do choro na música brasileira mantém viva essa coisa dos músicos jovens se interessarem pela música antiga, entre aspas, né? Mas uma música que não tem, que é atemporal, né? Os grandes compositores inspiram os novos compositores, né? Então é uma honra para mim participar como compositor desse projeto. Espero que a gente possa compor muitas coisas juntos, que vocês possam seguir fazendo esse projeto maravilhoso, incentivando. Quando eu venho aqui, que eu vejo tantos jovens, né? Tanta gente jovem tocando bem, interessado por vários instrumentos, em tudo que é instrumento. Eu acho isso fantástico. Longa vida ao choro e ao choro chamas. Postura de meter moral, a equipe estava segura, era o dia da final. Ariovaldo, pé de cabra, rolha presa, carapinha, folha seca, time assim no ar, bom no ataque, na defesa, a taça não iria escapar. Tava no papo o campeonato, que deram até aquele almoço aos atletas pra comer. E a caipirinha com a feijoada não pôde faltar. O treinador mandou baixar Zé Ferradura, o zagueiro linha dura, impôs do dente a gordura e pediu pra falar. Gritou ao time, vamos à luta, logo despegou a chorar. Charanga, radinho, calorão, e a bola vai rolar. A pito ia pra já, explode um rojão e a boia começa a pesar. Início de partida, bola cai, bola lá, e bola boy, nada dá. E a retranca digestiva começando a afrouxar. Infeliz, o rolha presa se soltando, sem pudor pediu para sair, quase implorando, por favor. Vantagem do rival que humilha o pobre do timão, sofrendo digestão, é lençol, caneta, um olé do pretenso campeão. Final 5-0 e o caneco festejado foi pra Vila Conceição na Kombi Velha, que levava 22. Treinador e a sobra da feijoada caprichada do João, sem a poção, com o laxante dada pro vencedor. Foi convidado pelo Braulio, ex-zagueiro do América, pra uma turnê valendo uma boa grana, transmitida pela TV. Mas sem laxante, feijoada com purgante, um elenco de passantes, como é que faz? E o Braulio entrou pelo canto, e no outro ano tem mais.